E aí, gente! Nossa, não consigo falar direito, mas ó. Bem-vindos a mais um vídeo do canal. Estou aqui pronto pro Halloween, migas. Fiquei pronto, gente! Vou mostrar pra vocês o meu look. Peraí. Antes de iniciar esse vlog, ó, eu vou pedir pra vocês no começo do vídeo curtir, comentar e se inscrever no canal se não for inscrito, tá bom? O que é que vocês acharam da make? Deixa eu vir aqui pra vocês. Ó, a make é essa. Fiz aqui no pescoço também. Tem muitas correntes. Aí na mão é a luva, vocês sabem, né? Oi, gatinha linda! Olha, temos aqui uma mulher gato, uma leoa, uma tigresa. Gostaram? Que bafa, amiga, amei. Irreconhecível. Eu já fui mulher gata um dia, vou te mostrar. Sério? Mas você tá mais gostosa que eu, não gostei. Parece. Não gostei, entendeu? Não. Tá belíssima. Irmãs de látex, né, amiga? É. Olha nossa. Aqui, ó. Toda preta também, a Clécio. Bem trevosinha, bem trevosinha. Uma coisa mais renda. Aqui só não respira, né? Não, impossível. Ó, não respira de jeito nenhum. Temos ali a Chanel, a nossa companheira. E também o Jeff, que está fazendo a comidinha. Olha isso, que bafo. Cadê o Tom? Não chegou ainda, não? Tá chegando, daqui a pouquinho. Arrasou. Nossa, gente, eu corri pra me arrumar. A gente correu pra se arrumar. É, a gente ainda gravou, tirou foto, etc, etc. Aí a festa começou às 9, né? E aí são 9h40, a gente tá indo agora. E... Ah, eu achei bem rápido. E aí, amigo? Muitas fantasias, né? Oi, querida. Assim, ó, bidrag. Isso! A gente se arrumou todo mundo. Aí, tipo, gente, hoje vai todo mundo pra festa. Juro pra vocês. Todos do Corrida, os meninos do Diva, é, a Lorelai também vai. Todo mundo. Vocês conhecerem do mundinho da gente assim, vai todo mundo. E aí, qual é a babá? Ah, deixa eu mostrar a luva pra vocês. Olha como fica legal com a luva, gente. Aí aqui as correntes. Pedi pro Clécio mostrar, na verdade, meu look. Que ignorem isso aqui pra eu mexer no celular, claro. Mas o que é que vocês acharam? Ficou legal, né? Ó, a jaqueta que eu fiz com o Gui. A gente personalizou aqui do lado, que eu mostrei pra vocês. No meio e a calça. Aí eu coloquei um cinto, ó. Ficou bem legal. E não ficou mostrando cor de pele. A gente pintou tudo, não foi? Isso vai dar um trabalho, minha gente. Pra tirar. Pra dar um close, né? Aí a mão que eu mais gostei é a luva, mas tem aquilo do celular. Aí eu vou esperar tirar as fotos de look primeiro, pra depois dar uma rasgadinha assim e conseguir fazer o vlog, porque senão não tem como, né? Aí a gente vai pedir o Uber agora. É, ela já saiu da casa dela. Eu acho que Lili vai com os meninos do Diva, com a Alexia. Aí daqui vai eu, Clécio e a Carol. Vamos? Gente, a melhor coisa que eu fiz foi não ter colocado a blusa de vinil por baixo, porque, amiga, é babado, viu? Aí eu tô com a de malha, tô respirando, mas que essa jaqueta fica muito quente. E eu acho que lá a gente vai morrer de calor. Elas tudo discutindo sobre lente de contato. Elas são muito corajosas. Deus me livre, gente. Eu tô sem lente, porque não tem como, gente. É, né? Você também deveria estar com a lentezinha nesse olho. Não, tem não. Não tem não. Não quero, não quero. Todas indo. Eu quero só ver a cara do Uber quando vê a gente assim. Nossa. Vamos gravar. Não, tomara que ele pelo menos aceite a gente no Uber, né? Se não aceitar, a gente tá lascado. Quero só ver, gente. Vamos lá. Tá ali o Carlos, gente. Imagina se ele sai agora, hein? Mas ele tá esperando. Vamos. Ele tá esperando a gente. Ah, eu não posso correr muito, senão minha corrente tora, eu acho. Já deve ter torado nessa hora do campeonato. Boa noite, moço. Você se incomoda de levar três fantasmas? Será um prazer. Olha aí, ó. Não se assustou, amiga. Chegamos, gente. Chegamos. Esse lugar é o mesmo que teve a performance da Eli do Drag Race. Agora que eu lembrei. Olha só. Bem, ela veio de ET Bilu. Claro, amiga. Não foi assim que eu tinha. Não, mas não se pede, amiga. Deixa eu me preparar. Que é pro AdSense vir logo. E agora sim. Muito chique. Olha o lookinho dela. Não, tá chique. Uma coisa rock, Nirvana. Um DIY, isso aqui eu tenho certeza que foi a senhora que rasgou em casa. Não veio assim. Amiga, isso daqui é assinado. Mentira. Ah, porque a senhora é chique e eu faço meu DIY, né? Como não, a senhora é pode ter. Também, é chique também. São fazer. Outros níveis, né, amiga? Tá linda, deixa eu obrigada, você. Amiga. Mostra aqui. Olha, amiga. Gostou, pra... amiga? Que lindo! Pra sauna hoje, ó. A gente vai ferver. É, querida. Pra quem gosta de um fetiche, gente, olha. Tá correndo, tá? Amiga, é bafo. Vamos entrar agora pra tomar uma boa cerveja? Olha quem tá aqui também, a gatinha. Eu só espero que a senhora não fique igual o baile. Foi o baile da Santinha que a gente foi? Ah, foi o Vichy, que a senhora deu um PT. Quem cuida de mim? Eu, lógico. É igual uma idiota lá na enfermaria, ela passando mal, não queria ajuda. Amigo, deixa mas abaixo, é sobre PTs, deixa... né, amiga? Não, fica tranquila, fica tranquila. Nossa, sim, pior que sim. Vamos entrar agora. Gente, fumaça temos, tá? Olha, temos aqui quadros da Camila.
da Jéssica, da Ju e da Renata. Olha ali, ó, que bafo. Tem um espaço da Natura aqui pra retoque de make. Olha, já tenho várias gatinhas aqui. Vamos tirar foto, vovó, vamos. Olha, eu tô passada, aquela veio de Corinha. Eita, como elas são bafo. Nossa, me leve de arrasou, amiga. Olha ela de máscara, gente, eu não aguento. Vem cá, mostra. Mostra o teu queixo. Bafo, bafo. Olha que palhacinho bonito. Tá lindo, meu Deus. Que saudade, amigo, de você. Monster High. Tá linda, amiga. Tá bafo, amiga. Nossa, muita gente. Aqui não sei nem com quem falar primeiro. Olha a Kinga. Olha o Kingo. Amiga, não, tá incrível. Mas você tá bafo também, um pretinho básico sempre idosa, funciona. Mãe de dois, eu tenho muita era você entrar com os meninos, aí fazia a família Adam. É verdade. Viu? Fica pra próxima, amiga. Viu? Ai, obrigada. Olha, as meninas já estão comendo aqui, o que é isso, amiga? Polenta. Nossa, eu tô sem jantar, acredita? Sem jantar? Eu só almocei. Mas agora eu vou comer uma polenta, que delícia. Não, gente, ela tem que dar o close dela. Gente, olha isso. Não dá, ela não sabe brincar. Não, amigo, você não sabe brincar. Tchau, não vou falar com você. Tchau. Gente, olha, a borboleta, a brabuleta. Não, eu errei. Ah! A largata, amiga. E a borboleta. Olha, não tinha como ser melhor. Na próxima eu vou vir de casulo, amiga, eu juro. Olha. Sim, amiga. Aquele que fica olhando a gente nua. Vê o nude de todo mundo. Não superei. Essa sobrancelha alta. Olha outra, gente, de Frank. Tá bafo, amiga. Vocês já viram aquele programa, Corrida das Blogueiras? Acho que vocês iam dar muito certo nesse programa. Aí, Abi. Depois vocês assistem lá, tá bom? Ela é muito chique, gente. Mesmo morta, ela é chique, ó. Tá vendo? Não tem como, gente. Amigo, um dia eu vou ser chique igual você. Melhor não, igual. Só igual, melhor não. Tá bom? A make do Lucas, eu tô com uma gastura até agora de olhar. Olha isso. Socorro. A Miss Black se viu peito. Se viu. Se viu muito. Se viu. Exatamente, amiga. Amiga, muito demônio. Tô com medo da senhora. Olha, gente. Não, a Dakota, você viu, Bi. Gente, tá rolando música ao vivo. Depois vai rolar um batidão. Por favor, meu vlog, querida. Por favor, não. Eu tenho que pagar a minha roupa que eu fiz no vlog. Ali, gente, show ao vivo que tá rolando. Você comprou R$300 de corrente, vai ter que vlogar com só o caralho. Vai ter que ser 12 vídeos, amiga, pra pagar. Vai ter que vender essas correntes, amiga. Nem vendendo, Bi, só amiga, nos vídeos. Mas eu achei um bafo, seu look. Ficou, amiga, né? Você um dia você vai usar um bem... Não, mentira, já usa que nossa Alexia fala, né, amiga? Ah, olha, tá vendo a Alexia falando que um dia eu vou usar um look bonito igual o dele? Ela já usa, amiga, calma. Eu esqueci desse detalhe. A gente já usou, amor. Já sim. Já usou. Inclusive, eu só tô bonita. Olha, gente. Ela tá me humilhando no meu próprio vídeo. Tá bom. Eu pisei na bola. Na capa e dá like. O clickbait, né, amigo? Humilhada pelo drag box. Aí você faz uma carta aberta pra gente. Eu vou fazer. Tirar uma foto eu pisando na sua cabeça. Sim, botar sim, botar na thumb. Vamos agora um shot de seringa. 1, 2, 3. E... Unicamente nesta noite serão arrebatados pela nossa estrela maior, ela que já se aventurou
gente, vocês fizeram muito vídeo, eu amei. Eu também fiz bastante vídeo, mas eu sou muito bom com vocês, então vamos quebrar tudo agora? Essa é mais uma do Zack Cadu! Eu vou cantar um pedacinho pra ver se eles estão ligados.
Acelerade. Te levo pro mesmo pra te mostrar uma coisa diferente, tá? De sandalinha de cristal jogando cada gente, juro. Tá tudo muito lindo, muito maravilhoso. A festa é cada coisa pra gente ficar bêbada. Festa é pra dar close, ou é pra gente dar, ficar louco, viver, fazer história? Um pouco de close, um pouco de loucura. É porque tem o povo não encontra nas redes sociais de produções, mas vocês estão belíssimas, belas, maravilhosas. Eu acho que é uma coisa bem neta da bruxa, né? Assim, né? Eu achei. Qual que é a próxima? Ah, então eu vou oferecer essa pra vocês, beleza? Vem! Cadê as bandidas? Cadê as bandidas? Ei! Voz neta da bruxa pra gente hoje aqui. Ai, começou a bandida! De pele. Pele humana. Humana. Por favor, levanta a mão. Olha, gente, doces. Doce, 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 meio da festa. Obrigado, moço. Beleza? A gente tá combinando. Eu e Vivi, a gente tá de Spider. De Homem-Aranha, né? Tá linda, belíssima. Tá. Vou descer com certeza. Vou te dar um abraço. Ó, vou perguntar e vocês vão responder assim. Ah, linda. Pra quem não sabe ainda, é uma afirmação. Ela toda linda. Vamos pra mim, eu pago a pista. Ai, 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 ai. Vamos pra mim, eu pago a pista. Sobe na minha, papai. Ainda, não filmei. YouTube, caindo em 2 segundos. Eu tenho que pagar meu aluguel, Bi. Eu tenho que pagar meu aluguel. Deixa eu mostrar os cabelos. Ela é rocker as perucas, gata. Ela é rocker. Para, ela é rocker. Ah, ela botou um Vans e é isso. Mas um metro assim ela não tira, então é isso que garanto. Olha aí, ó. Olha aí, ó. Thank you.
Gente, socorro, tamo indo embora. Olha o babado, todo mundo aqui pedindo Uber. Tá indo pra casa, amiga. Você tá indo embora também? Eu não vejo a hora, tirar essa maquiagem. Ai, que dormir. A senhora só vai tirar a lente, mulher, assim. É. Eu tenho que limpar até a tinta do carro. Não vai tá moda, né? É, ninguém mudou. A melhor vir igual padrão. Hablou. Agora a senhora hablou. Ninguém mandou. Pra quê, viado? Por isso que eu gosto de... Eu sou tipo padrão comigo. Só boto três negocinhos aqui e falo assim, olha como eu tô produzido. Nossa, eu vou ter três plantas. Acabou. Eu vou tomar uma trembolona pra poder sair assim. Mas tem que essa lente é... Gente, vamos pedir o Uber, pelo amor de Deus. Eu preciso. Nossa, gente, eu tô bêbado. Como é que eu vou tirar essa make? Gente, acabamos de ganhar o mimo Natura, olha. É baixo, é baixo. Amigo! Nossa, gente. Nossa, gente, chegamos. Olha o Classes, gente. Tá muito bêbada. Olha, o véu ficou preso. Eita. Tchau, moço. O véu da viúva! Ai, gente, que engraçado. Nossa, a make intacta é muito boa mesmo, ó. A verdade é essa, né? Todo mundo sabe. Vamos lá, viúva negra. E brilha até no escuro a pedra. Gente, eu tô morta. Olha. Natura Ecos. Eu não vejo a hora de tirar essa roupa, sabia? Tirar o sapato. Puta que pariu. Não, mas a make vai ser tranquilo. Não, vai ser bem tranquilo, tu vai ver. Eu tomar um banho já era. Olha quem tá aqui, Vanilla TV. O Janinho, meu amor. Olha que linda, Janinho. Acho que ela tava dormindo, Janinho. Calma, Janinho, que eu tô bêbado. Pera. Pera. Tá morta. Nossa, eu tô. Jogada as cinzas. Gente, eu não faço ideia. Nossa, tá toda grudada aqui, olha. Ai, que lindo. Ai, a câmera. Tô tendo que ver o braço. Ai. Muita corrente, gente. Meu Deus. Tô me sentindo pesado, sabia? Vou tirar aqui um. Ai! Olha, gente, tem uma pulseira, olha. Tem uma pulseira, descobri agora. Tirei aqui. Eu tiro aqui. Tem um cinto. Gente, eu amei tanto esse cinto, sabia? A gente comprou no Braz, vocês lembram? Esse aqui eu acho que foi R$20, olha isso. Olha como combina, ó. Eu gostei muito, porque eu já falei pra ele quando voltar lá, pra gente comprar mais. Nossa, gente, a calça tá molhada embaixo. Olha, gente, a Gilmota, ela falou assim, quando eu fui embora, ela falou assim, ai, leva um pedaço de mim. Aí ela me deu uma pena. Achei poético, eu vou guardar, olha como é linda. Pérola. Faz o quê? Essa pérola. Vou tirar. Eu te falo, o que você vai fazer com essa pena? Ah, é? Não, eu vou botar isso ali no meu coisa de. Na. Para, no meu cenário. Vai. Agora eu vou tirar aqui esses spikes. Ah, esses spikes dá pra usar de novo, já. Tá aí uma coisa que eu não vou jogar fora. Agora essas caralhas dessas pedras. Vai tudo é com esgoto, mas o spike dá pra usar de novo, ó. Porque ele é grande e dá pra limpar. As pedras não dá pra limpar. Gente, vocês viram? Ah, eu amo tanto a Mari Maria, né? Vem cá, Clécio. Oi. A Mari, tu viu? Gente, a Mari, ela é tão boazinha, a bichinha. Adoro ela. Ela é uma querida, gente. Nem parece que é bilionária. Não, eu fui passado. Quando eu conheci a Mari a primeira vez... Aí eu vou dizer, não manda não pra ela, porque eles vão dizer, olha, a Eric tá falando de tu no vídeo. Quando eu conheci a Mari a primeira vez, eu fiquei passado, porque, tipo assim, ela fala com você, né? Tipo, como se ela não fosse ninguém, assim, ela fala normal. É de se admirar, mas aí a gente entra num questionamento, que humildade era algo que não era pra ser discutido. Era pra ser todo mundo assim. E ela é assim.
quando você fala com ela, gente, ela é uma pessoa tranquila, ela é uma pessoa humilde, normal, nem para dessa que é trilionária, Mari Maria. E ela, a gente teve uma conversa bem assim, né, quando a gente tava no evento lá, aí ela falou que gostava muito de mim, enfim, não vamos entrar muitos detalhes. Ela falou que gostava de mim, que gostou da minha história no Corrida, que ela ficou muito tocada, e que eu era babadeiro, não sei o que. Ela mora no meu coração, amada, gente. A minha blog preferida. Vou tirar primeiro aqui as pedras, ó. Porque aí depois eu vou passar o cleansing oil no rosto. E aí eu vou lavar o cabelo. Gente, também tá intacta. Eu gosto de usar o Sebalm da Bruna. Mas é o que eu tava falando pro menino, o Sebalm, pra tirar make artística, eu sinto que ele não rende. E aí você acaba usando muito, sabe? Esse daqui, como ele já é líquido, eu sinto que eu consigo usar menos e tirar mais. Mesmo que ele não hidrate, igual o da Bruna, né? Mas aí, depois eu passo um hidratantezinho e dá tudo certo. Ó, gente, tirei as pedras, agora eu vou mostrar pra vocês como ele dilui rápido. Ó, boto só um pouquinho aqui na mão. Aí eu esquento, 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 esquento. Ó. E aí quando você passa, gato, ó, ele derrete tudo. Agora, obviamente, eu não vou ficar economizando, né? Eu vou passar bastante, que é pra não ter trabalho. E ó, aí depois, o que eu gosto de cleansing oil é porque você só lava com água e sai tudo. Tudo, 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 tudo. Aí eu vou cortar essa parte, né? Porque depois eu vou tomar um banho. E aí eu mostro pra vocês depois como vai ficar. Gente, olha o Clash. Dormindo, vem. Ela vai sujar meu sofá todo de make. Tem que tirar a roupa, mandar ela tomar banho. Olha o estado da pessoa. Vocês têm noção? Agora eu vou tomar um banho. Linda? Ei, vamos tomar um banho? Vamos? Vamos, querida linda? Vamos usar um cleansing oil, vamos, vamos, vamos. Olha ali, ó, um dia raiando. Vamos, vamos, não tem deixa, não tem deixa, vamos. Vamos. Vamos, querida linda, pra não sujar as camas, os sofás. Ok, gente, ó, tomei um banho, consegui tirar tudo sozinho. Nasceu uma acne aqui, nasceu. Mas ó, muitas horas com maquiagem. E aí nasceu, simplesmente nasceu. Mas eu consegui tirar tudo sozinho, olha só. Passei o cleansing oil aqui atrás. Aí passei no rosto, depois eu passei só um shampoo e condicionador no cabelo. É isso aí. Tô sem barba porque eu tirei pra ficar melhor, né? A maquiagem mais fácil de fazer também, pra não ficar muito esfumado aqui embaixo. E aí foi isso, o que, é que vocês acharam do vlog? Gente, foi muito incrível, o rolê de hoje foi muito incrível. Eu gostei muito, entendeu? Me diverti com os meus amigos, conheci novas pessoas, foi muito incrível. E aí se você gostou, você vai curtir esse vídeo, comentar e se inscrever no meu canal. Se não for inscrito, são 6 horas da manhã, eu estou aqui gravando um vlog pra vocês, tá vendo? Então vocês têm que valorizar. É isso, gente. Beijo, até o próximo vídeo, tchau!